E aí, gente, tudo bom? Como vocês viram no título do vídeo, hoje não é tutorial, hoje é resenha da minha iMake Box de agosto, que eu tava enlouquecida para fazer. E eu vou dizer a vocês que eu sou uma pessoa muito disciplinada, vocês vão saber por quê. Eu vou dizer pra vocês que eu fiquei um pouco resistente no início de assinar, porque eu já tive há muitos anos atrás a assinatura de uma caixinha chamada Glam Box, na época, eu acho que era esse o nome, e eu cancelei porque eu ficava muito chateada e frustrada, porque quando eu chegava a caixa, eu abria, e a maioria dos produtos era sempre amostra, sachê, e eu achava que eu tava gastando muito, sem ter tanto retorno. Então quando eu vi essa tal dessa Make Box, eu fiquei meio, será que é aquela coisa de novo? E aí, o que que aconteceu? O que que me chamou a atenção da Make Box? A primeira coisa que eu vi foi pausa para feministas esse mês na Make Box. Eu falei, eu sou muito, muito, muito fã dos produtos da Pausa para Feministas, de Bruna Tavares. Tanto dela como youtuber, como blogueira. Mas a linha dela realmente é uma linha que eu acho profissional em termos de qualidade, os preços são maravilhosos, então eu fiquei interessada na caixa. Aí o que eu fiz? Eu entrei no site deles, que é o www.imakebox.com.br, pra poder saber mais, pra ver se me interessava, se eu assinaria a caixa ou não. E aí a princípio eu só ia assinar o mês de Bruna, só que aí depois eu comecei a ler algumas coisas do site, comecei a ler, assistir alguns vídeos, ler resenhas sobre outras caixas e comecei a ficar mais animada. Primeiro eu vou logo dizendo que isso aqui não é publicidade, eu não tô sendo paga pra isso, eu paguei a assinatura nisso aqui, eu tô fazendo porque eu quero, que eu quero mostrar pra vocês e eu não sei. Então a primeira coisa que eu vi no site deles foram as marcas que eles trabalham. Fiquei interessada porque tinha logo no site assim a informação de que os produtos eram de 3 a 5 produtos full size, ou seja, não eram amostras, eram produtos inteiros mesmo, do tamanho original deles. E as marcas que eles trabalham são marcas maravilhosas, é Bourjois, é MAC, é Lancôme. E aí agora, esse mês de agosto, veio o Pausa para Feministas. Não é uma coisa barata, tá? Custa R$95 por mês. Eu fiz logo a assinatura anual, porque eu sou assim, eu sou maluca. E eu não posso, existe um contrato com a Make Box que você assina, né, marca lá o aceito. E se você quebrar esse contrato durante um ano, pra mim no caso que fiz assinatura anual, existe uma multa pra isso. Mas eu nem vi, eu acho que era R$40 a multa, eu não lembro direito quanto era. Mas enfim, tem esse porém, você não pode cancelar a assinatura quando você quiser. Existem 3 planos, tem o plano mensal que você assina para receber a caixa daquele mês e acabou. Tem um plano semestral, que é de 6 meses, você recebe caixa todo mês, durante 6 meses. E o anual, que é o que assinei, que é um ano inteiro, um ano. Eu assinei agora agosto, então até agosto do ano que vem vou receber caixa de maquiagem em casa. Ah, e tem outra coisa também, é só produtos de maquiagem, tá? Tem outras caixas por aí que entregam, que fazem entrega de caixas com produtos tipo de corpo, creme, shampoo, essa é só maquiagem. Quando você assina ela, você recebe, você tem que preencher como se fosse um perfil de beleza, eles chamam de perfil de beleza, se não me engano, dizendo todas as suas características, o que você prefere na maquiagem, pra eles poderem montar uma caixa mais indicada pra você. Mas eu percebi pelos vídeos de outras pessoas que receberam a caixa que elas são bem parecidas pra todo mundo. Vou começar com os pontos negativos da caixinha da assinatura, pra depois ir pra caixa em si. Um ponto negativo, não sei, que eu achei é o seguinte. Eu acho que o único ponto negativo, por enquanto, que eu não abri a caixa, é que eu acho, eu penso o seguinte: se você tá se dispondo a entregar uma caixa mensal de maquiagem, caixa de agosto, ela tem que chegar no início de agosto, velho. Então, tipo, você tem que postar a parada em julho, pra gente receber em agosto logo no início. Eu penso assim, não sei, porque eles postam a cada, entre os dias 10 e 15 do mês de agosto. No meu caso, por exemplo, eu recebi ela dia 26, sabe? Fim do mês. Não sei, eu fiquei um pouco estressada com isso, eu achei que demorou muito. Não sei, eu fiquei meio assim, um pouco desanimada em relação a isso, porque eu não vejo muito sentido em receber a caixa de agosto no fim de agosto já. Eu achava que tinha que ser no início, não sei. Mas também não sei se isso é uma política deles, se isso sempre foi assim. Mas eu achei que demorou bastante de chegar. Mas também tem a ver com os correios, etc e tal. Ok, por enquanto, esse pra mim é o ponto negativo. Chegar sempre no fim do mês. Já quase no mês seguinte, tá? Então vamos lá para essa caixinha, linda. Essa aqui foi a caixa de agosto, com o tema Pausa para Feministas. Eles já contaram pra gente que o tema de setembro vai ser Bourjois. Então, quer dizer, o tema vai ser Paris. Então a gente vai receber produtos da Bourjois. E é isso. A caixa deles é bem dura. É uma caixinha que vem assim,
tá? A minha não veio perfeita, não sei se vocês conseguem ver. Ela veio com algumas... não sei como é que eu posso chamar isso. Uns problemas de... produção, não sei. De empacotamento. Alguma coisa assim, tá? O que que eu fico pensando? Se são 3 a 5 produtos full size e eu paguei 95 por mês, tem que ter no mínimo 100 reais de produto aqui, certo? Pra poder compensar. Porque 95, na verdade, já é o valor da caixa com o frete. Então eu vou abrir aqui, ó. Ah, e outra coisa, gente, que eu sou muito incrível. Eu recebi na sexta-feira, tá? Tô gravando na segunda pra postar pra vocês na terça. Não abri a caixinha. Olha como eu sou legal. Tô abrindo com vocês. Eu quis abrir com vocês porque eu vi algumas meninas reclamando que... algumas meninas receberam a paleta de corretivos, outras receberam um pó translúcido da linha. E quem recebeu o pó translúcido tava reclamando que ele tava vindo quebrado. Então, por isso eu quis abrir com vocês, porque se o meu estiver quebrado, vocês vão ver. Eu espero que não. Então, ó, vou abrir aqui. E aí tem uma mensagem de Bruna Tavares pra mim, amor. Só uma amiga. Que eu vou ler pra vocês. Oi, tudo bom? Quer dizer, não é oi, tudo bom, é? Oi, tudo bom? É que ela... com muito carinho que escolhi cada produto da caixinha Makebox. Pausa para feminista pra você. Esse projeto é um sonho, digo meu, e finalmente ver ele concretizado do jeitinho que eu queria está sendo muito especial. Por isso escolhi a dedo cada produto. Não poderia faltar ele, o batom Hermione líquido. Hoje ele é o batom mais vendido de toda a coleção e por isso não podia ficar de fora da nossa Makebox, né? É aquele batom meio cinza, meio marrom, meio malva que todo mundo ama. O meu queridinho. Vocês também vão receber nessa caixinha uma sombra em pó, um batom em bala e um lançamento da minha coleção Era Uma Vez de batons metalizados. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Aproveite muito nossas suas novas makes e não esquece de postar a hashtag Makebox pausa para feministas. Pra eu curtir tudinho. Beijos, arrasa, mais uma vez obrigada por tudo. E que venha a nossa próxima caixinha. Sonhar não custa nada, né? Linda, bonitinha a mensagem dela aqui, ó. Muito fofa. E aí ela vem assim, a caixinha fechada. Aqui tem Keep Calm, sua iMakebox chegou. E aí é tipo um recadinho pra você abrir logo a sua iMakebox. Senhor Jesus, né? Vamos abrir isso aqui. Não estou vendo nada quebrado. Recebi o pó. Eu queria o pó. Recebi o pó. Ó, tem 4 produtos aqui dentro. Então tem... eu gostei... peraí, deixa eu tirar os produtos primeiros pra ver algo. Eu gostei porque a caixinha, ela vem com bolha aqui embaixo. Então protege mais. Mas algumas meninas receberam quebrado o produto. Enfim, eu graças a Deus não recebi, tá? Então vamos lá. O que eu quero fazer com você, amiga? Eu quero fazer as contas, né? Então tá, recebi o pó translúcido dela, da linha, que eu não conheço. Até porque eu acho que é lançamento, não sei. E ele vem assim, só pra me deixar mais amadinha ainda. Tem uma sereinha, ó. Então vem com uma esponjinha. E ele vem assim, protegido com plástico, tá? Depois eu testo eles numa maquiagem pra vocês. Vamos fazer as contas! Vou entrar aqui no site da... vou entrar no site da T-Blogs pra poder ver o preço e a gente contar aqui. Gente, pro meu espanto, eu não achei em lugar nenhum do site o pó da pausa pra feministas. Mas como algumas meninas tinham dito que o preço do pó era bem parecido com a paleta de corretivos, a paleta de corretivos custa R$43,06. Eu não sei porque a T-Blogs faz esses valores quebrados. Então eu botei o valor da paleta, tá bom? Então coloca aí na sua continha. R$43,06 já foram devolvidos para nós. O primeiro batom que tem aqui é o tal do Glinda 2. Vamos lá ver como é que ele é. Então aqui tá o Glinda 2, que é, ele tem esse nome porque ele é uma fórmula nova. O Glinda 1 já existia. Na verdade era o Glinda. Sempre cheiroso, né, gente? Os batons de Bruna são muito cheirosos. Então esse é o Glinda 2, é uma fórmula nova. Eu não tinha o Glinda, o original, o primeirão, então não tenho nem como comparar. Então coloca aí na conta, um batom líquido de R$26,29. Por quê, né, gente? Porque não é R$26,30? Ninguém sabe, tá? O segundo batom que veio pra mim foi o Hermione. Sabe uma coisa que eu achei estranha? Não disse que ia ter um batom lançamento da coleção Era Uma Vez? Cadê? Chato isso, né? Lindo esse batom, lindíssimo. Esse é o Hermione. Ele é um tom mais alto, mais escuro do que o Glinda 2. Mas parece a mesma paleta, mas é muito bonito também. Mas eu não tem isso, gente, escrito aqui. Vocês também vão receber essa caixinha sobre pó, um batom em bala. Cadê o batom em bala? Disse que eu ia receber um batom em bala. E um lançamento da minha coleção Era Uma Vez, de batons metalizados. Não recebi batom em bala. Não recebi
Nada da coleção Era Uma Vez. Quer dizer, né? Fiquei chateada. O que aconteceu? Por que que disse isso se não vai cumprir? Enfim. Então, dois batons líquidos, cada um por R$26,29. Bota aí na... A sombra em pó que veio pra mim foi a Tesouro do Mar. Vou abrir aqui pra vocês. Essa sombrinha, ela custa R$25,50 no site da TBlogs. É uma sombra muito bonita. E ela é bem fininha. É um brilho, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir pra mostrar pra vocês. Eu gosto quando vem tudo assim lacradinho. Mas é um estresse pra abrir, né? Só quem? Jesus. Tira só um pedacinho. Ó, já dá pra ver o brilho, não dá? Ó, que coisa linda. Muito bonita ela. Muito, vou usar com certeza. E foram esses os produtos. Então temos um pó translúcido, dois batons e uma sombra em pó. Vamos bater as contas, amiga. Então vamos lá, R$25,50 da sombra mais R$26,29 de um batom, mais R$26,29 de outro, mais R$43,6. Ó, vocês estão vendo aqui? Resultado da nossa continha. R$121,14. Ótimo. Ótimo, porque me deram um produto além do que eu gastei. Era isso que eu queria. Então eu tô feliz já em relação a isso. Então, resumo de conversa, pontos negativos. Muito demora muito pra chegar. Só chega no final do mês. E não entrega o que promete. Assim, eu tô feliz com os produtos? Tô. Mas não era isso que tava prometido. Certo? Vocês têm tom de prova que tá escrito ali. Que ia ter coleção Era Uma Vez, que ia ter batom em bala. No meu não teve. Pontos positivos. Vem tudo muito bem embalado. Os produtos realmente vieram absolutamente todos. Versão... Eu ia falar versão plus size. Versão full size. E tá valendo a pena porque realmente você paga menos e recebe mais de produto. E são produtos de excelente qualidade. Como eles prometeram que eram de 3 a 5 produtos, eu recebi 4. Então tá ok, tá dentro do... né? Do combinado. Então é isso. Essa foi a resenha da caixinha Pausa Perfumista. Que bom que ela é durinha, que ela é rígida, que a gente pode guardar aí, né? Pra usar pra outras coisas. Gostei da caixinha. Então é isso. Essa foi a resenha sobre a Remake Box de agosto. Comenta aqui embaixo se você gostou, se você quer mais vídeos como esse, que aí eu fico o ano inteiro, daqui até agosto do ano que vem, mostrando pra vocês as Remake Box que eu recebi, tá? Então comenta aqui embaixo se você gostar, se você quiser mais vídeos como esse. Se você for novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal pra receber as notificações no seu celular de quando tem vídeo novo. E se você já é daqui, ó, meu like, ok? Então é isso. Todas as minhas redes sociais estão aqui na tela pra vocês. Lindas e maravilhosas aqui, não adianta, vai poder lá. E é isso. Um beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!